Fala galera, sejam bem-vindos ao canal Bolseiro, fale amigo e entre. E no vídeo de hoje eu tenho uma novidade surreal para contar para vocês. Então vamos para a vinheta para eu falar logo o que é. Como muitos sabem, em junho eu comemoro o aniversário do canal e estamos completando 3 anos de canal. Esse ainda não é o vídeo de comemoração, mas calhou bem. Mas antes de tudo, se você ainda não se inscreveu no canal, deixe de ser troll e se inscreva agora mesmo. Botãozinho vermelho aqui embaixo. E já deixa aí o seu gostei, clica no sininho para o YouTube entender que você quer ser avisado quando sair vídeo novo. Seguinte, galera, o YouTube liberou uma ferramenta para o canal. Geralmente ele libera para canais acima de 30 mil inscritos e antigamente tinha que ter 100 mil inscritos. Eu não sei se a regra mudou, mas o fato é que já tem quase um mês que essa ferramenta está disponível para o canal Bolseiro. E eu fiquei esse último mês configurando e preparando ela para receber vocês. É a opção Seja Membro. Essa opção é como se fosse uma assinatura privada e exclusiva ao canal, um clube. É diferente de ser inscrito. Quem faz parte dela tem benefícios e materiais exclusivos. E como eu falei, eu preparei esses benefícios e acessos exclusivos que ficaram realmente surreais. Temos pelo menos 7 coisas surpreendentes. Fica aí até o final, que a sétima coisa você vai pirar. Primeiro benefício, selos de fidelidade ao lado do seu nome em comentários e no chat ao vivo. São esses selos aqui embaixo, ficaram muito legais. E você vai ganhando um selo de cada vez, conforme você renova a sua assinatura a cada mês. Tem bronze, prata, ouro e por aí vai. Segundo benefício, emojis exclusivos para serem usados no chat ao vivo. Inicialmente eu criei alguns emojis exclusivos do canal, mas eu vou adicionar mais com o tempo. Esses já ficaram muito legais e você poderá usar nas lives do Bolseiro. Terceiro benefício, produtos com descontos na loja do Bolseiro. Você ganhará descontos na loja do Bolseiro antes de todos, e em breve teremos também produtos exclusivos para membros. Quarto benefício, vídeo dos bastidores. Agora com essa opção Seja Membro, surgiu a opção para postar vídeos e lives somente para membros. Então você terá acesso a vídeos dos bastidores das gravações. Quinto benefício, acesso a posts exclusivos na aba Comunidade. Nesse benefício, você será avisado sobre futuras pautas dos vídeos, postagens de fotos exclusivas, pedido de sugestões, troca de ideias com os membros e pesquisas. Só quem é membro é que consegue ver essas postagens. Sexto benefício, menções em vídeos. Quando você entrar para o clube de membros, seu nome será citado no próximo vídeo. E claro, sempre que tiver uma oportunidade de agradecimentos, seu nome será citado. E agora o sétimo benefício que você vai pirar. Você será incluído em um grupo fechado e exclusivo no Telegram, em que eu e mais alguns amigos tolkienistas e produtores de conteúdo de Tolkien estaremos nesse grupo com você. Obviamente a ideia é falar só sobre Tolkien, tirar dúvidas, se divertir e sempre que eu precisar de uma opinião sobre alguma decisão do canal, eu vou consultar vocês lá. Galera, vocês não têm ideia de quem está nesse grupo com a gente. Só fina nata. Resumindo, eu vou produzir um conteúdo exclusivo para quem se tornar membro. Vai dar muito trabalho, mas isso ajudará o canal a crescer. E vocês podem dar uma olhada em canais gigantes que tem essa opção Seja Membro. Vocês vão ver que eu estou colocando muito mais conteúdo e benefícios. Eu estou muito empolgado e espero que vocês se tornem membros. Vai ser muito legal e edificante. Tenho certeza que vocês vão curtir muito. E está tudo pronto, só esperando vocês. E essa opção vocês vão encontrar ao lado do botão inscrito. Conto com todos vocês. E é isso, galera. O vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado.
deixe o seu gostei e não se esqueçam de se inscreverem no canal. Acessem a loja do Bolseiro e aproveitem que voltamos com frete grátis somente durante o mês de junho, que é aniversário do canal Bolseiro. Aproveitem também para adquirir o livro O Silmarillion e ganhe de brinde um marcador do Bolseiro. Curta a página do Bolseiro no Facebook e siga o Bolseiro lá no Instagram. Os links estão na descrição. E também na descrição estão os links dos parceiros e dos amigos do Bolseiro. E eu não conheço a metade de vocês, a metade do que gostaria, e gosto de menos da metade de vocês, a metade do que merecem.